Jaqueline que tem uma entrevista exclusiva com a mãe dessas crianças. Você vê aqui no jornalismo da Record TV Goiás. Bora lá, Jaqueline. Pois é, branquinho. Hoje a gente tava na porta da casa da família e a mãe numa tristeza tão assim profunda, olhando vídeos, né, nos celulares da, da dela, vídeos dela com, uma, com as crianças, fotinhas, vídeos de aniversário, de carinho. Então assim Apesar de, de, de tudo que as pessoas podem imaginar ou falar, os vídeos mostram uma mãe muito apegada com os filhos, né, com as crianças. E ela falou com a gente, né, ela estava no momento assim chorando. É, ela foi bem assim, falou bem pouco, mas falou o suficiente. Ela quer justiça, que ela quer esse homem preso de imediato. Ela gostaria muito de ter os filhos de volta, mas isso ela sabe que é impossível. Então ela entra numa tristeza profunda. Tem falado muito pouco até mesmo com a família. Ela passa a maior parte do tempo olhando para o chão, olhando para as paredes, perguntando se, e se, mas não adianta mais, né? É, a gente vai assistir agora essa entrevista, porque assim, Branquinho, eu fico com o coração na mão, porque as pessoas de casa, elas estão sensibilizadas com a história, mas os detalhes da morte dessas crianças a gente não conta na televisão a gente tem acesso e a gente guarda para gente meu amigo porque se contarmos a situação fica muito pior é triste demais foi uma crueldade sem tamanho viu branquinho bora assistir bora assistir o material que a Jaqueline preparou põe para rodar na tela do Cidade Alerta o quarto batalhão da Polícia Militar que fica na rua da casa da avó das crianças o tempo todo, viaturas das polícias passam por ruas da cidade e homens estão de campana na zona rural e nas rodovias. Muitas denúncias estão chegando e até agora nenhuma confirmada. Quem mora nas fazendas da região teme que o principal suspeito de matar os irmãos, Reginaldo José Barbosa, de 37 anos, apareça. Até agora, não se tem notícia de casa invadida ou arrombada. Até então, o Reginaldo morava em um assentamento a cerca de 36 quilômetros do local do crime, na cidade de Amaralina. Na última quarta-feira à tarde, ele pegou uma carona em uma moto com um homem e veio até a cidade de Bonópolis. Aqui ele esteve em alguns lugares, dentre eles aqui, neste bar, que por sinal fica exatamente em frente à casa da avó das crianças. Um local onde elas brincavam e que depois foram veladas. Aqui nesse bar, ele encontrou -o com um segundo amigo. Eles beberam, conversaram e do nada, o Reginaldo levantou e começou a perguntar para as pessoas, inclusive ele perguntou até para uma assistente social. Ele queria saber qual era o endereço da antiga prefeitura. O que chama a atenção é que a Lucinete morava lá com os filhos. E esse amigo que estava aqui no bar bebendo com o Reginaldo, ele também é amigo da mãe das crianças. E sempre que ele ia até a casa dela fazer uma visita, o Reginaldo ia junto. E das vezes que eles foram embora, o Reginaldo voltava sozinho, logo depois de um tempo, e ficava fazendo propostas para ela aceitar a namorar com ele. Esse amigo ficou bebendo aqui. Esse amigo foi identificado, foi ouvido pela polícia e foi liberado. A mãe das crianças conta que nunca aceitou nenhuma proposta e que ela quer ver mesmo é ele na cadeia. Toda vez que ele vinha o um hotelzinho, ele passava lá na porta de casa. O hotelzinho, ele entrava dentro da cidade, mas ele, quando se que aqui no Reginaldo, voltava com a cara cheia de droga, de bebida e ficava me oferecendo dinheiro, ficava me oferecendo droga para eu ficar com ele, eu não aceitava, botava ele para ir embora. Alucinete é a mãe das crianças. Ela continua transtornada. Ela falou pela primeira vez depois que a tragédia despedaçou a família. Agora, ela só quer justiça. Carregou minha filha dentro de um saco parecendo um cachorro. Fez o que fez com ela, abusou dela igual meio do mato. Esse vídeo feito por ela mostra a comemoração do último aniversário da Ayla, de 5 anos. <laughs> Esse outro vídeo é recente e mostra o Luiz Otávio deitado com a mãe. As imagens mostram o carinho que existia entre eles. O menino de sete anos contou sobre um sonho que teve enquanto dormia. Eu estava sonhando, que né? tinha dois buracos, né, o três hook enterrado de brinquedo. Oh, o menino era dormioco e a mãe o mimava o quanto podia. Nesse vídeo, ele acabou dormindo com um pirulito na boca. Desde a hora que a gente soube a notícia já Sentimos uma falta muito grande deles aqui com a gente, brincando. Está tendo muito silêncio na casa? Muito, muito. Mudou muito. É, meu filho, que ainda não entende, pergunta. Queremos que a justiça seja feita e temos fé de que seja logo. A polícia ainda não sabe o paradeiro de Reginaldo, mas já tem provas suficiente para incriminá-lo. A justiça já autorizou o pedido de prisão temporária e o homem já é considerado foragido. Ele não tem nenhuma passagem pela polícia e está desaparecido desde a morte das crianças. Segundo familiares do suspeito, ele é alcoólatra. Essa foto mostra um monte de garrafas vazias num canto do assentamento, local escolhido por Reginaldo para consumir bebidas e colecionar os cascos. Moradores da cidade apostam na exaustão dele, já que à noite a região é fria. Ele deve estar com fome e talvez com abstinência das bebidas. Olha, muito difícil esse tipo de, de cobertura. É notícia, é o mundo real, né? Não é fantasia. Estamos aqui já às sete e pouco da noite, desde as seis mostrando o mundo real. Então é o que acontece. Inclusive você vê aí imagens exclusivas feitas, é, imagens de drone. Inclusive Rubens Pinheiro, muito obrigado pelas imagens lá de Bonópolis. E aí é muito pesado, mas é a realidade. É por isso que a gente é, insiste tanto para que a polícia consiga encontrar. Esse bandido, por isso que a gente coloca a cara dele. E aí, ouvindo a mãe falar dessa forma, eu fico me perguntando até onde vai a maldade humana. Eu não, eu não chamo um indivíduo desse nem de ser humano. E aí não me julguem mal, não. Eu sou um defensor dos direitos humanos. Entendeu? Um estudioso, inclu, inclusive. Né? De, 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 de Carta dos Direitos Humanos da ONU, de Pacto de São José da Costa Rica. Isso tudo, eu sou um defensor disso. Mas para um sujeito desse aí que faz o que fez com crianças, se não é gente, não. Não é. Pode me julgar e falar o que quiser. Não é. E vendo essa mãe falar, isso é de cortar o coração. Eu imagino a Jaqueline que está lá, né? Inclusive, vou pedir para colocar outro trecho desta essa entrevista exclusiva. Que a Jaqueline fez com a mãe das crianças. Coloca, para você aí de casa ouvir. Coloca. Você conhecia ele? Ele ia muito na porta da sua casa? Uns quatro, cinco vezes, ele já foi. Você tinha medo dele? No momento algum, só botava ele para ir embora. É, tá não está acompanhando a história, é, eles têm um amigo em comum. E sempre que esse amigo ia embora com esse, o Reginaldo José Barbosa, de 37 anos, eles iam embora. Passava um pouquinho, o Reginaldo voltava e queria ter um relacionamento com você. E você nunca aceitou. Nunca. Sempre botava ele para embora, vazar. E era toda vez que ele via o Tese ele passava lá na porta de casa. O Tezinho ele entrava dentro da cidade, mas ele, quando se encontrava aqui no Reginaldo, voltava com a cara cheia de droga, de bebida, e ficava me oferecendo dinheiro, ficava me oferecendo droga para mim ficar com ele, não aceitava, botava ele para ir embora. Nunca aceitei. Você imaginou que ele poderia fazer alguma coisa parecida? Não, nunca passou pela minha cabeça. E às vezes a pessoa fala assim: Ah, mas as crianças estavam sozinhas. Nós estamos no município muito pequeno, muito pacato. Eu sou do interior de Goiás, eu sei como funciona. As pessoas dormem com a janela aberta, com a porta aberta, porque confia nos vizinhos, os vizinhos observam, os vizinhos olham. Tanto que os vizinhos viram, né? Quando esse homem saiu da casa com um saco plástico. A, a, a gente não entra em detalhes, mas assim, vocês po podem imaginar que a situação foi muito cruel. Muito cruel. E é isso que dói mais na mãezinha, né? Carregou minha filha dentro de um saco, parecendo um cachorro. Fez o que fez com ela, abusou dela lá igual no meio do mato. Eu vi que você estava vendo uns vídeos deles, né? É o que te conforta neste momento? Às vezes sim, às vezes não, eu... Eu, eu queria... não sei que, eu não queria estar olhando o pessoal no celular. A polícia tem que encontrar e vai encontrar, tá aí a cara dele, do bandido. Se precisar revirar até os buracos, porque o local onde você encontra rato é em buraco, a polícia vai fazer e vai encontrar. Eu vou lá com a Jaqueline agora, porque, Jaqueline, uma coisa é durante o dia. Você chegou aí ontem durante o dia, passou a noite, hoje as buscas continuaram, agora chega a noite de novo. E aí é o momento em que a população fica ainda com mais medo. E aí as horas vão passando. E esse cara vai ganhando tempo e pode estar se distanciando, pode estar se deslocando. Como é que é a procura que a polícia faz agora aí, nesse momento, na parte da noite, já no segundo dia de procura por esse bandido? À noite a polícia para e fica atento aos alertas, fica atento às chamadas, às denúncias, às suspeitas, né? Ah, porque aqui é mata e não tem energia suficiente, se ele entrar numa grota, aí já era, né? Porque se ele, ele como ele vem de um assentamento, a gente não sabe qual é a ligação dela, dele certo com o mato, né? Com a, com a roça, com a lavoura, a gente não tem essa noção. Então, assim, pode ser que ele esteja se alimentando de hortaliças aqui na região, ninguém sabe. Ah, tem uma, o povo fala muito aqui Aqui, né? A última informação que uma pessoa da, da cidade me disse é que uma, uma fazenda, né uma, uma pessoa percebeu, falta, sentiu falta de farinha. né Ele pode ter é, pegado essa farinha, colocado um leite, uma água, que dá a, aquilo que a gente chama de sustância, né, Branquinho? É, Jaqueline. Essas buscas, elas têm que ser intensificadas. Hoje, esse caboclo aí, ó. Esse Reginaldo está aparecendo na tela, inclusive a primeira foto é mais antiga, ele pode estar tá bem mais acabadão, né? Olha ah lá, como é que ele estava aí, ó, bebo de noiado. E aí, o que, que acontece? Tem que ser encontrado, tem que ser encontrado, porque tem que pagar pelo que ele fez. E Jaqueline, parabéns pela cobertura, eu espero mesmo, de coração, que você fique aí somente mais hoje que amanhã a gente seja surpreendido, ou hoje ainda. Ou ainda durante a programação jornalística da Record TV Goiás, a gente seja surpreendido com é, o fim dessa procura por esse suspeito de ter cometido esse crime bárbaro.